Rápido, ajuda! Ajuda! Parece que os elfos estiveram aqui. Estranho. O lugar parece abandonado, mas... Está invadindo Jedi. Você é uma irmã da noite. Ouvi que vocês estavam mortas. Nem todas. Datomir, não é pra você. Saia de uma vez. Olha, eu não posso fazer isso, mas a gente pode se ajudar. Se eu... Calma, eu não sou seu inimigo. Suas ações dizem o contrário. Calma, peraí, eu não vim pra... Vá-se! Pode deixar. Essa porta não quer abrir. Fica nele. Você não é páreo pra gente. Não deixe ele se mover. O invasor. Segue ele de perto. Vai ter que se esforçar mais. Eu vou matar você, invasor. Ah, ok. O que, que a gente achou? Olhos rastejantes. A gente devia ficar no alto. Vamos ficar bem. Me ajuda, BD. Foi por pouco.